Acho que somos o melhor país. Ok. Desculpa dizer-te. Não. A todos os níveis. Eu estou aqui. Eu sou muito fã de Portugal. Gastronomicamente falando, somos muito ricos. São. O vinho é ótimo, o queijo é ótimo, o clima é ótimo. A segurança. É o terceiro país mais seguro do mundo, não é? Nós às vezes não vemos, nós às vezes temos que ir lá para fora para ver aquilo que... Temos que nos valorizar vendo... O português também tem muito isso, não é? De se achar inferior. Já foi mais também. Senhoras e senhores, esse sim é um dos achismos mais esperados de todos os tempos. Esse por mim, Rui. Eu tenho um... Todo mundo acha que eu invento isso, mas todo achismo, para mim, é um achismo esperado. E hoje eu estou com colonizando. Hoje eu vou discutir um assunto muito importante, que sim. É por que vocês mataram as nossas bisavós. Começa logo assim, né? Pé juntos. Não, brincadeira. Só para apresentar, o Rui Unas é um cara que para mim é uma referência de humor, de tudo. É o cara que começou o podcast praticamente aqui em Portugal, antes de virar esse barulho todo que virou no Brasil, Flow, Podpah. Eu já tinha vindo aqui no podcast dele. Então você que gosta do meu trabalho, você tem que admirar o Rui Unas, que o Rui Unas foi o cara que me abriu as portas aqui em Portugal de alguma maneira. E se você me odeia... Rui Unas é o responsável. Deixa dizer o nome do podcast, Maluco Beleza. Maluco Beleza. E diz-se assim mesmo à brasileira. Não é Maluco Beleza, como os portugueses dizem. É Maluco Beleza, como vocês dizem. Então, quando você fez o Maluco Beleza, que é um podcast com um nome bem brasileiro, o Brasil não era tão Brasil aqui em Portugal. O Brasil não era tão Brasil. Estamos a falar há 7 anos. Portugal era menos brasileiro do que agora. Como é que vocês estão achando isso? Porque assim, as pessoas... Eu vou falar uns achismos que a gente tem sobre vocês. Dá-lhe, chuta. Vamos lá. Vamos começar. A gente acha que vocês... Eu mesmo vou quebrar o próprio achismo. A gente acha que os portugueses... Talvez porque os portugueses que foram para o Brasil no começo eram os portugueses da padaria, com bigode, com pelo. Uhum. E você fala... tem pão? Não. E vai embora. E bravo. E aí você vem para cá, vocês são doces, delicados... Quase como culpados. Sim. Tipo assim, desculpa ter roubado ouro, me dá um abraço e tal. Uhum. Essa coisa... O que é um português para você? Vamos embora. Muito complicado definir isso. O que é um português? Eu mesmo, se eu te perguntar o que é um brasileiro, é difícil, não é? Eu sei dizer. Sabes? Sei. Então ajuda, o que é um brasileiro? Aonde? Essa é a resposta. Eu ia te dizer exatamente. Só que uma escala mais pequena. Portugal é infinitamente mais pequeno do que o Brasil. Sim. Tu já conheces um bocadinho de Portugal, sabes? Pois. Que o português do Norte não é igual ao português do Alentejo, ao português de Lisboa, sim, ao português do Algarve. Portanto, depende muito da zona. Sim. Porque o português, por exemplo, do Norte é um português que fala mais alto, sim, que toca mais, sim, que é mais bruto, que é mais físico, que mais amoroso, mais, amoroso, sim, mais frontal. Sim. O português do Alentejo, que é uma zona, que é uma província de Portugal, que tem um clima diferente, tem pessoas muito mais calmas, serenas, desconfiadas, mais tímidas. Não, são portugueses à mesma, só, sim, que é o outro português. E o de Lisboa, pronto, é o português de uma capital, como é o... De São Paulo, do Rio, mais metropolitano. Portanto, depende de onde... Agora, eu acho que há coisas que, honestamente, todo o português... Tem. Há quem não gosta de algumas coisas. Mas eu acho que todo o português gosta de sardinha assada. Todo o português gosta de pastel de nata. Sim. Todo o português emociona-se um bocadinho com ouvir fado. Porque nós temos essa... Isso já quebrou um achismo meu. Porque você fala assim, todo o português gosta do fado. Não. Não. Todo o português se emociona um bocadinho. Tá. Há graus. Eu acredito que há... É uma coisa comum de vocês. Eu acredito que sim. É a minha opinião. Porque eu vou falar o que eu venho pra cá. A gente vem pra cá assim... Nossa, a gente sai do Brasil pra ver outra cultura. Vamos sentar no... Toca, sentar. Esse é o fado? É o safado? Pois, a culpa é vossa, né? Porque nós estamos tão bem no nosso cantinho, a ouvir fada, a vir a Amália Rodrigues, que é muito mais interessante. Não, claro que nem todo o português chora e ouve o dia todo fado. Eu não ouço fado, eu ouço fado muito pontualmente, mas muito pontualmente. Quem ouve fado? Bom, seguramente os da velha guarda, sim, os que ainda têm bigode, sim,
Os que estão no Brasil. Os que estão no Brasil. Esse, ouve-se mais fado. Eu acho que se ouve mais fado fora de Portugal do que em Portugal. Exato. Porque as pessoas ficam mais portuguesas quando estão fora de Portugal. Sabe qual é a visão que a gente tem de Portugal? Roda, roda, vida, solta, roda, vem. A gente acha que é isso, Portugal, lá no Brasil. É, já foi. É menos, mas ainda é um bocadinho, mas é muito menos do que era há 20, 30, 40 anos. Mas aquilo que eu te disse, eu próprio, que não ouço fado todos os dias, nem todas as semanas, nem todos os meses, eu já estive fora assim uma temporada, curiosamente no Brasil um mês e tal, e dei por mim a ouvir fado lá como não ouvia cá. Ou seja, o português, eu acho mesmo que o português torna-se mais português quando não está em Portugal. Ah, isso acontece com o brasileiro também. O que tem de amigo meu que vai assim, tipo, o cara vai morar em Boston, começa a ouvir sertanejo. Ele falou, mas você nunca foi, você era do rock. Eu mexo e mexo, todo mundo apronta, faz o que dá conta. Pois é isso. Agora, cá em Portugal, não se consome fado, claro. Há agora uma nova vaga de fado, de fadistas novos, que tem uma nova abordagem ao fado. E há muitos jovens também a ouvir fado, atenção. Sim. Tem? Tem. Há muitos jovens. Ah, mas são jovens conservadores? Não. Jovens é uma trend, é uma moda. Mas vocês não fizeram uma mistura? Porque no Brasil é típico de fazer, me pegar o velho com o jovem, aí fica... Se o fado fosse brasileiro, já era fado funk, já havia fado funk. Safado. Né? Fado safado. É, exatamente. Fado safado. Mas aqui tem um fado com eletrônico, tem essas coisas? Há uma outra experiência, assim, mais radical, mas o que acontece é um fado mais canção, mais animado. Entendi. Menos triste. Mais... Entendi. Mais para o bailarico. Nessa expressão é mais o sertanejo. É. Porque o sertanejo, se você parar pra pensar, é um cara que tomou um chifre, perdeu a mulher, perdeu tudo e ele tá lá. O sertanejo é o fado brasileiro. É. Olha. Sobre o que o fado fala? O fado normalmente tem uma temática central, que é o amor, claro, mas é o amor que é traição. Estou aqui à tua espera. Quando é que tu vens? Desgraçaste-me a vida. O meu coração está partido. Ai, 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 meu Deus, o que é que vai ser de mim? É um lamento. Tenho saudades tuas. É um lamento, é um choro. Só que vocês, por serem europeus, o lamento é um lamento mais sofisticado. Lá é papapá. Ele tomou um chifre, mas ele estava a dançar. Sim, tá a dançar. Chora, mas dança. A chorar, mas está a dançar. Aqui você tomando um copo. É, nós estamos na merda. Nós estamos na... Pô. É a mesma coisa, velho. Isso é isto. Eu nunca parei para pensar nisso. 5 minutos passaram, já temos uma... Matou um machismo. Cara, eu nunca parei para pensar nisso. Mas assim, por que que Portugal... Eu vou fazer outra pergunta antes de passar para o patrocinador. Que é o seguinte. Quais são as grandes semelhanças que você vê de Brasil e Portugal? Você que convive com os dois aqui. Sim. Você acha que o Brasil é o Brasil? Essa coisa... sofrência, vítima... Tem a ver com Portugal? A gente vai responder isso daqui a pouco. Gostou? Tu és fodido. Sabe quem é meu mestre? João Kleber. Parou. Vamos falar do patrocinador. Eu tenho um presente aqui. Eu queria agradecer principalmente o pessoal da Insider. Esse projeto só acontece graças a vocês. Insider é o seguinte, Rui. Essa roupa aqui. Vou te falar por quê. Camisa com tecnologia. Você pega a camisa, tá amassada, você põe no corpo, ela desamassa. É isso. Essa é uma camisa... Pega. Estava amassada, desamassou. A gente não precisa de você. Mas por espontaneamente. Ela é uma camisa independente. Ela não preciso do ferro. Okay. O ferro era Portugal. Okay. E a camisa falou, não preciso do ferro. Ficou sozinha a camisa e ela não tem... Não se independente do ferro. Independente do ferro. Então, o dia gritou, fez o seu grito de piranga, não é? Ela deu um grito de piranga. Ela não precisa do ferro. Ela tem calça, tem bermuda, tem... Linha feminina, cueca. Sutiã, cueca, meia, tudo independente, tudo... Estava a ter uma cueca independente? Como é que será uma cueca? É uma cueca independente? Não é a cueca, desculpa. Ah, posso abrir? Pode abrir. Não é a cueca independente, é a camiseta independente. A cueca independente seria uma coisa muito interessante, inclusive. É uma cueca. Uma cueca independente que está na sua vida? Sim, você tem aí um kit. Vou experimentar. Por favor, não agora, acho que vai pegar mal para você. Você vai experimentar na cabeça, é um boné. Ah, é um boné? Ah, você trouxe um boné só? Não, a gente vai dar depois pra ele uma camiseta também. Você coloca e sua camisa desamassa. Isso é que é. As próprias cuecas estão desamassando. Não sei se... Uau! Não, a gente vai dar pro Rui também a outra linha, a linha masculina. E aqui na descrição do vídeo, Maurício12 é o meu cupom de desconto. E
Você de Portugal, você pode ter também, afinal, é internacional, entrega aqui, e se você não gostar, eles te devolvem, certo? Certo. E o link QR Code, você falou? Tá aqui. Maurício 12. Muito bem. Tá bom? Tá ótimo. E Insider Internacional, então... Posso voltar pro papo? Pode voltar. Obrigado, então. O que, que você vê de coisas assim, tipo... Porque o machismo que me foi quebrado era achava que Portugal era uma coisa europeia, sofisticada, mas eu chego aqui à conclusão que vocês têm uma coisa quase como o patinho feio da Europa. É, nós estamos ali no meio termo. Qual é que é a minha teoria? Porque estamos no meio termo aqui. Aqui é o lugar que chama-se meio termo. Eu acho que nós somos meio latinos e meio europeus, no sentido em que... não somos tão latinos como os espanhóis e os italianos, e não falamos tão alto, e é aquela coisa da festa. Mãos. Também não somos aquela frieza, aquela retidão, aquela perfeição dos, sei lá, do alemão, dos nórdicos, dos noruegueses. Nós somos ali um meio termo que a mim agrada, eu gosto, acho que temos o melhor dos dois mundos. Não somos tão expansivos como, por exemplo, vocês. Sim. Brasileiros, mas não é aquela frieza dos países do Norte. Portanto, eu não sei que os brasileiros da Europa, você acha que vocês são um pouco isso, assim? Do tipo, o alemão, quando vê um português, fala, ele vai falar coisas engraçadas. Eu acho que sim. Acho que somos um pouco os brasileiros, sim. E repare, e sem nenhuma conotação pejorativa. Sim. Porque somos, de facto, os mais... Os italianos e os espanhóis, eles são mesmo a representação do latino, não é? Sim. O brasileiro é um bocadinho assim também, não é? Sim. A gente está mais, talvez... Engraçado, não parei para pensar nisso. A gente está mais pro italiano, às vezes, de falar muito, gritar, beijar, do que pro português. O português, eu acho que vocês são mais sisos. Tem um achismo que a gente tem sobre vocês, que é o fato de vocês serem muito literais. A gente tem essa coisa do tipo... Tem um caso muito clássico da nossa vida, que é você pega um ônibus e fala, para onde está indo o ônibus? E o português fala, para frente. Tem uma coisa meio... Eu acho que isso é uma invenção vossa. Não é uma invenção. Mas sabes que nós temos muita dificuldade em assumir, em nos vermos a nós próprios. Então, né? Às vezes falar disso um pouquinho. É preciso alguém de fora para perceber. Vocês já repararam que são assim? Pai, eu tenho muita dificuldade em aceitar isso. Será que somos assim tão... Eu acho que é pelas palavras. Mas ninguém te responde, vai para a frente. Não, mas, por exemplo, já aconteceu do tipo assim... Você sabe onde é que... Hã? Do café que a gente parou na cidadezinha. Eu não me lembro. Você pediu o cardápio. Ah, então, nossa. A gente parou numa cidade aqui. Uma cidade bem de... Aveira. Não era Aveiro. Era Aveiras. Aveiras. Ah, a estação de estação na autoestrada. Aveiras. Parei para dar uma mijada. Sim. Aí parei ali, eu e a Emily e tal, chegamos. Eu cheguei para a menina, que tem um bar. Eu pensei, se ela tem um bar, ela precisa o quê? De pessoas que queiram consumir o produto dela. Faz sentido. É assim, não sei como é que é aqui. Aqui no Brasil, funciona assim, chama-se clientes. Precisam de clientes. É uma coisa... Existe também no Brasil? Tá, clientes. Muito. Aí eu falei, ela não veio até mim. Ok. Já achei estranho. Falei, oi, tudo bem? Como é que foi que eu falei? Fala exatamente. Você tem um... Menu, cardápio. Você tem uma nova carta e ela falou, pra quê? E eu fiquei... Mas... Pra saber o que há e os preços. É. Aí eu falei, você tem café? Ela tem. Tô quantos cafés? Café. Acabou. Então foi uma coisa meio assim, meio bruta. E... Vais dizer que no Brasil não há pessoas brutas. É uma funcionária que se calhar ganha o mesmo servindo ou não servindo as pessoas, está ali na sua vida. Entendi. Eventualmente o preço e as coisas que podias comprar estavam afixadas. Sim. Reparaste que estava lá afixado? Não. Era capaz de estar lá. Estava... Café, 80 cêntimos. Café, um euro. Não, se era uma estação então, de serviço, é café, um euro e meio. 2 euros. Mas eu acho que vocês, eu ia falar eles, que vocês são diretos, respondem e acabou. E o brasileiro, a gente é isso, conversa, pronto. A gente fala... O brasileiro... gostaria de comer o quê? A gente tem um bonzinho, a gente tem um café, a gente tem vocês um café. Vocês são literais. Nós somos económicos. Vamos dizer assim. Somos mais económicos. Vocês gastam até energia a falar. Porque vocês dizem, vocês põem letras onde elas não existem, não é? Isso é verdade. Você vai ali, não sei. Quando tudo pode ser resolvido em pá, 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 pá.
Rui, quer ser literal. A gente é um problema na alfândega. Sabe a alfândega? Certo. A gente chega no país, a pessoa fala, você veio aqui pra quê? Um português fala, férias. Férias. A gente fala, férias. Minha mulher estava chegando. É. Em um minuto a gente tá preso. É, eu vou, porque sabe? Eu vou, exato. A minha mulher, você, como assim? Sua mulher? Você é casado? Você veio trabalhar aqui? Não, não é trabalho. Eu vou fazer um bico. É, sabe quê? Como é? É o Brasil. É, é isso. Acho que a gente se explica demais. É. Mas repara, também há portugueses, mais uma vez, no Norte, por exemplo. Sim. É mais comum no Norte. Claro que noutras partes do país também haverá pessoas assim. Mas no Norte há pessoas mais que também gostam de contar histórias. Sim. É, portanto, nós temos uma coisa muito. Eu não sei se no Brasil isso existe, mas aqui eu acho que é uma particularidade dos portugueses. Vem, não sei se já pediste indicações para ir a algum sítio. Sim. Olha, como é que se vai para a igreja? E então, se perguntares a um grupo de pessoas, é que não sais lá, sem eles terem a certeza absoluta que tu sabes o caminho. Porque eles vão dizer, não, você vai vir à esquerda, depois vai em frente. Não, não, não. Isso é verdade. Você vira à direita, depois anda de 100 metros, depois é que vira à esquerda. Não, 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 é melhor ir por aquele caminho. Eles não saem dali, ou tu não sais lá, sem eles terem absoluta certeza, tu sabes o caminho. Mas eu entendi o que você quer dizer. Lá no Brasil, às vezes você pega um português e você fala assim, oi, com licença. E o cara, talvez seja uma coisa do estresse, do cara ser mais bruto. Você fala assim, isso acontece muito para um português assim que tá morando no Brasil. Você sabe onde é que fica o ponto de ônibus? Ele fala, sei. Porque eu perguntei se ele sabe onde é que fica. Eu não falei onde fica. Uhum. Então ele tem uma coisa meio, sei. Sei. É uma coisa... Tens de perguntar se quer saber. Ok, eu vou explicar. Mas aqui em Portugal ele explica detalhadamente. Nós somos muito generosos, acolhedores e generosos. Isso é verdade. E aí eu vou falar, é um achismo que quebra de tudo que a gente tem no Brasil sobre Portugal. Porque a gente imagina que vocês são o taxista. A gente acha que o português daqui é o taxista de vocês. Porque o taxista é diferente do Uber. O taxista de vocês é um cara que tá ali, ele não quer bater papo, ele só quer voltar para casa. Ele tem uma coisa mais, não sei, mais sisuda. E lá... Alguns, sabe? O taxista daqui de Portugal? É o velho. Eu acho que a gente está falando de geração. Eu acho que ficou muito português do Brasil, um português mais velho. Mas lá há taxistas portugueses? Há um pouco. Aqui, Rio de Janeiro. Aqui os taxistas portugueses, a ideia que já tinham, há muitos anos, a imagem que se tinha clássica do taxista era bigode, sim. A fumar, sim. Dentro do carro, né? E sempre a dar opiniões sobre a política, sobre o futebol, sobre... E depois alguns são assim meio racistas, outros meio xenófobos. É velho. É o velho. É o velho. Eu acho que a imagem que a gente tem de Portugal... É essa. É o velho. É do português velho. A gente não conhece o português jovem, entendeu? Eu acho que o Brasil, ele não sabe que o português, ele é... Porra, descolado pra caramba. É um cara... Ficou na nossa mente aquela coisa... O português velho. É aquela coisa do antigo, é verdade. Vocês têm... O brasileiro, ele tem uma rixa, né? Com argentino, não é nem com português. Vocês têm uma rixa com quem? Já tivemos com os espanhóis. Já houve assim. Eu sou de uma geração. Já tenho 40, tenho quase 50 anos, Maurício. Sim. Não parece. Muito obrigado. Claramente. Parece ser certo. Mentira, isso também. Eu fiquei um pouco inveja. Então, da comida? Espanhóis. Espanhóis. Eu lembro que Portugal dos anos 80 era um Portugal onde vias mais portugueses com bigode. Sim. Estamos a falar dos anos 80. Era um país mais fechado, era um país mais sisudo, era um país, se calhar, mais racista, mais homofóbico. Tudo isso mudou, não só em Portugal, no mundo inteiro. Eu acho que o próprio, não sei se o Brasil também mudou nesse aspecto, mas isto é fruto da globalização. Hoje o português, claro que ainda tem traços muito de Portugal, não é? Mas não é muito diferente do espanhol, muito diferente do alemão. Muito diferente do Mas vocês francês. Têm piadas, por exemplo. A gente tem muita piada que vocês são burros. A piada do brasileiro é... O Manuel Joaquim é burro. Isso dói um bocadinho, sabe? Eu não gosto de nada. Eu acho que tal para todos os portugueses. Eu não gosto quando vocês fazem piadas de... Mas vocês têm piadas com brasileiros? Não, só a gente tem... Nós temos, normalmente temos os... assim como vocês têm com os nordestinos também, ou não? Não um tem? Pouco. Nós temos com os alentejanos, o Alentejo. Eu quero saber disso. Isso eu quero. Acho que isso daqui vai ser uma cena maravilhosa. Temos, eu não sei contar piadas. Nós chamamos anedotas. Dizem anedotas? Sim. Nós dizemos anedotas. Era uma vez um português, era uma vez um alentejano que foi. Há muitas piadas que começam. Copiou vocês muito provavelmente. E trocou alentejano pelo português. Muito provavelmente. Aí a piada de português de vocês é o alentejano como burro, seria mais ou menos burro, isso? Preguiçoso.
Preguiçoso. Preguiçoso, sim. Que é o nosso, que é o nosso baiano. E baiano. Mas lá, a gente, lá no Brasil, a piada ficou que o baiano é um povo... Talvez por morar na praia, talvez não, provavelmente. Gosta de estar ali, assim, fazendo... Demora 5 horas para trazer a comida. Porque o alentejano gosta da sesta. Nós temos a coisa da sesta. É uma coisa muito... Que é muito comum e frequente em Espanha. Uh-huh. No Alentejo ainda há muito essa tradição da sesta. Chega ali às 3, 4 da tarde, vou dormir uma sesta assim. Então ficou essa... Cara, se isso acontece em São Paulo, acaba São Paulo. Jura? Gente, aqui não tem em Lisboa isso, a coisa não, da sesta. Lisboa não tem a coisa da sesta. Mas um alentejano que vem pra cá, ele fala, gente, sesta. Se ele é dono de uma empresa, ele pode implementar a sesta. Vai-se dar mal, porque o clima tem a ver com o clima também, sabe? Porque o Alentejo é muito mais quente. Sim. E então é uma questão de produtividade. Sim. Às 3, 4 da tarde não estás muito produtivo. Mais vale dormir. Vou ser mais produtivo a dormir, entendes? Sim. Mas não, o Alentejano aqui não dorme a sesta. Não dá, não, não, não dá para dormir. Eu tenho uma pergunta para você, cara, que eu fiz alguns textos aqui em Lisboa, Porto e tal, e a cena que eu escrevi foi exatamente essa. Assim, o que aconteceu com Portugal? Eu preciso fazer essa pergunta para um português. Eu estudei que Portugal era o país dono do mundo. As colônias de Portugal. Tratado de Tordesilhas, lembra-se do Tratado? Tratado de Tordesilhas. Nossa, porque Cabral, porque o ouro, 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 ouro. O que aconteceu disso para... Estou sem dinheiro para gasolina, está caro. Que merda? Quem foi esse rei que fudeu tudo? Epá, eu acho que... Lá está, eu não sou historiador, não tudo sou bem. Sociólogo, não tudo sou antropólogo. Mas vocês não ficam tristes quando vocês vão para o Museu do Louvre e falam, era meu... Ou podia ser nosso. Eu falo uma brincadeira, desculpa te interromper, que é... Era para o mundo estar falando português. Era para Beyoncé estar cantando, olha as raparigas. Isso é que é. Mas mesmo assim, já viste a quantidade de pessoas que falam português? Brasil, não é? O Brasil, sim, é um continente. Mas não é um... Todos os países tinham que ser o Brasil, não é? Porquê é que não foi os Estados Unidos? Exato. Como é que é para vocês? Vamos ser aqui objetivos. Nós somos meia dúzia de pessoas. Nós somos 10 milhões. Mas não poderia ser muito. Não, mas Portugal, enquanto país colonizador, é um país muito pequeno. Não é? Não tínhamos pessoas suficientes para dar conta do recado. Tínhamos muitas províncias, não é? Era impossível. E depois acho que fizemos merda, a sério, quando começámos a... Vem o ouro. Então, nós, em vez de usarmos o dinheiro para... desenvolver aqui a nossa capacidade de indústria e desenvolver o país. Não, nós começámos a comprar coisas, entendes? Venham coisas de França, venham coisas da Holanda, venham coisas... E então houve ali um período em que nós estávamos no Fausto, não é? Mas é só gastar dinheirinho. E então não desenvolvemos... Vocês são um rapper. Nós somos rapper. Houve ali uma fase... Houve ali uma fase gangster. Percebes? Vinha o dinheiro, venham as putas, vem tudo. Vem roupa, vem os bordados, não sei de onde. E a conta chegou. E a conta chegou e depois de repente o dinheiro foi-se. O Brasil é isso, Emily, a gente é não, isso. Não, vocês têm uma diferença. O Brasil é rico. O Brasil é grande, mas, sim, e tem mas... muitas riquezas. Vocês têm muitas riquezas. Mas rapaz brasileiro, a gente não sabe administrar essa riqueza. A gente não sabe administrar. Então olha, por isso nós vamos para lá. A nossa incapacidade de administração. Será foi... que a gente aprendeu com os portugueses? Eu acho. Eu estou aprendendo muito aqui. A gente é aquele cara, o Brasil é isso, o cara nasce, todo brasileiro, tudo bem, vai ter 1% do Brasil. Todo brasileiro, ele nasce meio na merda, com dívidas pra caralho. Ele começa a ganhar dinheiro, a primeira coisa que ele faz, um puta carro. São vocês. Nessa fase, eu não sei, pá, em 1500, 1600, nessa fase. Não tinha carro, era só era putas. Putas e roupa de França e... Caralho. Era. Nós pegávamos no ouro, repara, pegávamos no ouro. A Holanda, por exemplo, comprava o ouro, nós, ok, temos aqui dinheiro, e eles depois vendiam-nos o ouro já trabalhado, portanto, eles tinham lá uma indústria em que trabalhavam as matérias-primas que nós trazíamos da Índia, do Brasil, e depois comprávamos 3, 7, 8, 20, 30 vezes mais caro porque eram trabalhadas, não é? Entendes? Vinham, nós não tínhamos indústria para trabalhar as matérias-primas, vendíamos, mas depois comprávamos 10 vezes mais caro. É o Brasil! Pronto. É o Brasil. É a gente com a gasolina mesmo. Outra coisa que eu achei do português. O português, ele tem uma coisa de carioca. Sério? Coisa de... Deixa comigo. E não, ele não sabe... Por exemplo, sou dono de um restaurante ali. Vamos lá, você come na minha conta. Aí você vai lá, o cara não é dono do restaurante. Ele é amigo do amigo do amigo do amigo do amigo. Faz um esquema. É quase como... Fala muito, assim, tipo de...
conto umas vantagens, a coisa. Você tem essa visão? Porque o carioca é assim. O carioca é assim. Muito. Irmão, pega a minha. Essa é a ideia que eu acho que os portugueses têm do Brasil. Mas no Brasil não é assim, é o carioca. Mas é a ideia que nós temos dos brasileiros, que é muito... É o Zé Carioca. É o Zé Carioca. É o Zé Carioca. Eu acho que nós ainda temos uma coisa muito boa, que é a capacidade de conhece a expressão desenrascar? Sim, rascar. Desenrascar. Desenrascar. Estás numa enrascada, estás numa encrenca, desencrencas. Desenrolar. Ou seja, temos a capacidade de improviso. Isso é o Brasil. Entendes? A gente chama de gambiarra. Pronto. Imagina, esta mesa não tem uma perna. Enquanto os noruegueses iam estar a estudar aqui a maior maneira, ou os alemães, de... nós arranjamos aqui maneira, não há problema nenhum, nós arranjamos aqui isto, nós improvisamos. Gente, nós temos essa capacidade. Obrigado, isso é uma coisa boa que a gente tem. Capacidade é uma habilidade. De desenrasca, nós desenrascamos. Tem uma coisa... Mais uma pergunta. E que mais divisão que você tem dos brasileiros, que os portugueses têm dos brasileiros, além dessa questão? Que a gente Vou ser desagradável. Mas sim, pode ser, pode ser. Eu peço desculpa, vou ser muito desagradável. Pode ser, mas pode ser um brasileiro daqui, um amigo seu. Não é os brasileiros em geral. Não, porque isto não é verdade, é muito difícil generalizar, é muito é chato falar, para generalizar. A galera que está assistindo. Mas é o brasileiro, vocês têm esse poder na voz, na vossa língua, porque a vossa língua é música, não é? E então nós temos a ideia que vocês são um bocadinho, será a expressão fala barato, é isso? Manipuladores. Manipuladores, está tudo bem, você queira, blá, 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 e depois vai-se ver, não cumprem. Ah, que maravilha. Está tudo bem, está tudo bem, não, isso vai acontecer, depois não acontece. Eu vou fazer, depois não fazem. É o que você acabou de falar. É o que eu falei, que é a visão que eu tenho de algum... E outra coisa, que é, vocês são... Eu tenho essa visão de português. É sério? Juro pra você. Tirando alguns, por exemplo, você é um cara sério, o pessoal daqui da minha produção é sério, de verdade, são sérios. Mas tem uma coisa que a gente tem amigos, assim, portugueses, assim, fala assim, Maurício, fala meu nome lá que você entra. Aí você fala seu nome lá, não entra, o cara não conhece. Okay. Tem uma coisa meio assim que eu falo assim, porra, bicho, eu saí do Rio de Janeiro pra tomar a perna aqui. É quase como, pensa assim, Dom João VI, você conhece, obviamente. Certo. Foi o único cara que enganou Napoleão. Napoleão dominou o mundo. Dom João VI falou, não, fica aí. Ele veio pro Brasil. Já volto. Tu quer, tu espera. Brasil. Fundou Sim. o Brasil. Aí deu uma parada ali, não sei o quê. Então, assim, tem uma coisa meio de... Não, o jeitinho. Me lembra assim, que o jeitinho brasileiro vem de vocês, assim. São esses portugueses. Não sei. Mas há outra coisa, essa que é desagradável. Isso é que é mais desagradável do que eu vou dizer. Ah. Porque vocês, como têm este jeitinho de falar, não é? E nós ginga. Aquela ginga, e nós pensamos que vocês são nossos amigos. Entende? E vai saber. É, porque então. Porque nós não somos assim, não é? Nós somos um bocadinho mais. Um bocadinho mais desconfiados. Lá está, no Norte são um bocadinho menos desconfiados do que no Sul. Mas o português, à partida, não se torna assim amigo por dar cá. Por dar cá aquela palha, tem essa expressão? Dar cá, não mas eu entendi. Assim, que facilmente. Te... Sim. E o brasileiro não, o brasileiro é logo passado. Sim. Não, somos os. Eu encontro na noite, numa balada, não é? Como vocês Sim. dizem, e nós estamos ali, grande festa, e abraçamos e contamos histórias uns aos outros. E no dia a seguir, tu já nem me falas comigo. E você está apaixonado. Ele é muito bom amigo. Está achando que é a melhor amigo. Ele é muito bom amigo, nós divertimos muito, vocês são muito, não é, sociáveis. E só... você fica numa janela desenhando o nome. Nunca mais me ligou para sair. Estou à espera que ele me ligue. Ele era meu amigo. No caso das mulheres, olha, outra imagem que nós temos das mulheres. Das mulheres brasileiras. É o colonizador. Estou com saudade do meu colonizador. Eu sabia que o colonizador era meu amigo. As mulheres, por exemplo. As mulheres brasileiras. Sim. Lá está. Eu sei que há nem todas as mulheres. Relaxa. Mas há esta coisa da mulher brasileira é muito... Sedutora. Sedutora. E eu sei que rola, se calhar, um beijinho facilmente na noite, não é? Um selinho. Contaram-me que há aqui um sítio em Lisboa que é o Titanix. Tem umas rodas de samba. É legal que ele falou assim, os caras não posso falar, Tem umas rodas de samba e dizem que é perfeitamente normal. Tem lá muitos brasileiros e brasileiras que é perfeitamente normal. Tu ires lá, tens a roda de samba e de repente tens uma brasileira ao teu lado e ela olha para ti, engraça contigo e rola um selinho. Rola.
Celinho? Celinho. Celinho, Celinho, Celinho com... Porra, é uma carta pro mundo, não é o Celinho. E nós apaixonamos ali. Nós apaixonamos, é pra casar. Mas calma aí, pausa rápida. Pra vocês não é assim. Não dá pra ficar na balada, se beijar de mim. Ô Marcão, pera, não. Deixa eu falar aqui. É muito bonitinho. Ele se apaixona. É. Eu estou apaixonado por Fabiana. Ela já tá no próximo cara. Yeah. Ela já tá no outro. Ela já tá no outro. Mas ela já tá com o outro. É isso que acontece. Nós temos essa ideia que é por isso que é muito fácil nós irmos na vossa cantiga, não é? Porque por isso que de repente tem um português morando no Nordeste brasileiro. O que deu uma vez um selinho. Isso é muito bom, cara. Que paixão você tá com. Cara, eu queria parabenizar as mulheres brasileiras que fazem isso e estão resgatando o nosso ouro aos pouquinhos, de um jeito muito mais inteligente. Com amor, lá com amor e tal. Mas eu acho que tem uma coisa, eu acho que do homem e da mulher brasileira a gente é muito sexual. Uhum. Né? Um pouco da culpa de vocês, eu acho, que aquela coisa toda de... Não culpa de vocês, mas eu acho que o português que foi pro Brasil, ele foi talvez ser um lugar... É quase como se fosse um puteiro de Portugal. Você usa sorte grande, quer dizer, vinham daqui... Ou toda a gente vestida da ponta dos cabelos até ao dedo do pé. Do pé. Chega lá, assim, e só com uma tanguinha. E a tocar, porque imagina, as índias viram os brancos, né, os portugueses, caucasianos, foram logo lá tocar. E tudo bem. E por vocês lá, não sei quais eram os rituais. Sim. E as tradições dos indígenas brasileiros, mas que eram aquelas danças, aquela coisa. E de repente o português ficou maluco. O português ficou maluco. Que é uma outra cultura totalmente diferente. Eles se reproduziram. Algumas se reproduziram de uma forma não muito querendo, mas se reproduziram. São detalhes. Quer dizer, e aí, e aqui em Portugal ficou aquela... E, obviamente, o Brasil foi um país muito sexualizado. A gente, talvez por ser um país pobre, não sei. Será? Se sexualizado. Eu acho que tem a ver com o calor, sabe? Eu acho que todos... Também. A África também é assim. Também. Acho tantas a relação que tem com o corpo. É a América Latina. Com o corpo e com... Eu não sei. Até eu preciso falar com um antropólogo. Eu não vou saber desse assunto. Mas como é que, sabe, como é que é vocês aqui com a coisa sexual? Como é que é a mulher portuguesa? Como é que é o encontro? E aproveitando essa deixa, como a visão geral dos portugueses é com relação às mulheres brasileiras? Do tipo, a mulher brasileira é fácil. Uhum. Porque pra gente é normal ficar na balada da primeira vez, pra vocês não. Uhum. Oi, Emily. Então, meu amor, passado, né? Tá. Antes da gente se casar. Então, a visão de vocês da mulher brasileira, porque a gente sabe que, no geral, na Europa, a mulher brasileira é meio puta, considerada meio puta. Considerada. Sim, considerada no geral. É, a galera tem um preconceito. Tem. Claro que tem. Você que tá me cancelando, você é hipócrita, porque existe, sim, uma coisa meio do italiano, falar mulher brasileira, ela é mais fácil, porque a Europa ela é mais conservadora e tradicional. E aí, pronto, andei em ovos. Como é na balada na Europa, porque é diferente da nossa. É, como é que você conheceu, não você conheceu sua esposa, mas como geralmente as pessoas transam aqui em Portugal? Olha, eu vou-te responder desta maneira. O português, quando se mete com uma portuguesa, se ele for um bocadinho mais safado no sentido de começar logo a pôr a mão, a mulher portuguesa fica chateada. Agora, se for um brasileiro, ela não leva a mal, até acha graça, entendes? Porque vocês também são culpados, vocês chegam aqui com o vosso jeitinho. Fazem aquilo que nós gostaríamos de fazer. E se fizermos, levamos. Mas elas ficam encantadas. Ah, é brasileiro, vem. O brasileiro tem pegada. É, tem pegada. Mas eu também tenho. Eu também tenho. Eu estou aqui há mais tempo. Eu também sei. Tá, não sei se também se tem a ver com... Vocês também chegam lá. Pega. Vocês vão com uma confiança. Se calhar tem a ver com confiança. Ah, entendi. Vocês vão com tudo. E nós vamos assim meio a medo, não é? Nós vamos... Será que vou ser preso? Será que ela me vai dar uma chapada? Será que ela... Mas não, vocês vão com tudo, com muita confiança. Elas chegam e um brasileiro me pegou e pronto, e ele é maravilhoso, ele dança comigo, ele beija-me, mas se for um português, não funciona. O português é tipo um machista, é um abusado. Brasileiro, não, brasileiro é tropical. Ah, ele é diferente. É diferente, é tropical. Exótico. É o jeito dele. Mas tem uma coisa. É a cultura. É a cultura. Vamos respeitar aí o brasileiro. Vamos respeitar que o brasileiro come 7 na noite. Exato, faz parte da cultura. Então faz parte da cultura. A gente foi culpado no passado. É, vocês têm uma coisa da mulher sair no primeiro encontro, transar? Tem uma coisa assim cultural ou tem uma coisa muito conservadora? Porque me dá a impressão que a religião aqui é uma grande... Ainda tem... Claro que já foi muito mais. Como eu te disse, eu já sou um bocadinho antigo, né? Mas eu recordo-me que nos anos 80, nos anos 90, a mulher ainda era muito...
ainda era muito... não, era apontada como uma mulher muito fácil ou uma puta se saísse logo na primeira noite. Ah, sim, sim. Havia essa pressão social, tem a ver com a moral cristã. Hoje é menos, mas ainda há essa coisa. Num país como o nosso, ainda há muito aquela coisa, o homem come muitas é um granhão, sim. Uma mulher que tá, come muitas no Brasil. Isso também é... O que eu vejo, mas é menos do que era há uns anos. O que eu vejo da mulher portuguesa, Ana, que está aqui, vai entender, eu acho que as mulheres portuguesas, elas são muito duras. Elas são muito firmes. Elas são muito... Eu acho até que... E eu entendo e respeito. Mas se vier, Brasil, você... se vier o Brasil é safada, não sabe? É ou não é? Talvez por ser muito machismo, talvez tenha aqui, a mulher precisa se posicionar. Então a mulher aqui, ela não... Todas as mulheres que eu trabalhei aqui em Portugal, desde a Alexandra até a Ana e tal, todas são uma coisa meio assim, não vou dar confiança. Sim. Estou aqui, sou profissional, é. Me respeito pelo profissional. Uhum. E a gente é brasileiro, a gente é assim com homem, mulher. E aí, irmão, porra, não sei o quê. O cara, ele já fala, meu irmão, tudo bem? A mulher tá, claro. Não dá confiança. Não dá confiança. E aí, com o tempo, vai falando, ah, é um brasileiro. A minha portuguesa acha que dá muito mais trabalho. Dá muito mais trabalho. Sim. Eu acho, sim. E no primeiro encontro, se beija de língua? Lá está, eu não posso falar pelas mulheres porque você está há 20 anos sem entender isso. Exatamente, eu não sei o que é isso. É. Mas o seu amigo contou? Contaram. Epá, eu acho que as mulheres são iguais em toda... As mulheres querem todas a mesma coisa, como os homens querem todas a mesma coisa, em toda a parte do mundo. É a mesma coisa. É só uma questão de ser público ou não. Mas tem puteiro aqui? Tem. Tem? Claro, temos uma grande tradição de puteiro aqui. Claro. Não temos essas... Puteiro não é, nós utilizamos mais a palavra casa de putas, que é muito diferente. Sim, puteiro, nós podemos utilizar essa expressão, mas normalmente é uma casa de putas. Ok. Mas sim, existe. Existe, sim. E é legalizado a questão? Boa pergunta. É criminoso? Boa pergunta. Eu acho que legalmente não é crime uma mulher se prostituir. O que é crime é alguém beneficiar da prostituição de outra pessoa, ou seja, tu seres, portanto, alguém que venda o corpo, acho já que o assunto é mulher, eu preciso fazer uma pergunta. As mulheres de Portugal têm bigode? Essa é a pergunta. Eu fiz isso tudo aqui. Para isto, né? Eu tô há 4 anos vindo para Portugal, sendo seu amigo, para te manipular nessa pergunta. As mulheres de Portugal, elas têm bigode? Bom, eu acho que têm. Agora, tem muito mais trabalho do que as outras? Eu acho que tem. Eu acho que chega depois de uma determinada idade em que elas se cansam e... vou deixar de ser. Aí aos 60 anos, desistem. Mas até aos 60 anos elas lutam contra o bigode. Depilação sem... Depilação, muita depilação. Quer dizer que... É chamada depilação portuguesa, que é... Você tem brasileira, não é? Sim, a Brazilian Wax. Isto é depilação... Depilação portuguesa. Eu não sei. Eu digo que o movimento feminista aqui em Portugal vou deixar as minhas bigodes sim. Eu acho que era a altura das mulheres. Esse sim, grande movimento que falta. Porque elas devem perder horas durante a semana para tentar domesticar o bigode português, que é muito forte o nosso bigode. É um bigode. Eu já usei bigode, já usaste bigode. Não, tu és brasileiro, o teu bigode nunca será um bigode. O bigode português é fortíssimo. E tem uma. Então, é real que portugueses. Tem, é uma coisa do mais grosso. Moro, o povo... Não sei se tem a ver com a presença árabe, com a presença africana aqui, mas há pelo muito forte aqui. Muito pelo. Muito. Sabonetes de vocês é um problema. Sempre com muito pelo. Sempre com muito pelo. Entendi. E as mulheres acabam... É por isso que a depilação brasileira, quando chegou cá a Portugal, fez... É por isso que o brasileiro faz sucesso aqui. A gente descobriu um jeito. Uou! Há maneira de matar este pelo. A população brasileira mata o pelo. Não? Porque nós, durante anos, centenas de anos, tivemos a domesticar só. Tentar domesticar. Oi! Diz lá, oi! Vocês chegaram com a depilação brasileira, não sei com que mecanismo. Sim. E mataram o pelo. Ai, gente. Eu não acredito em dizer esta merda. Foi isso. Depilação brasileira. É o nosso iPhone 12. Isso. Isto é possível. Uau, dá pra tirar os pelos. Cara, é muito... O Rafinha Bastos, que é o comediante, tá aqui junto, ele tem uma piada. A piada é que ele abre
os shows dele lá nos Estados Unidos, ele fala: oi, meu nome é Rafinha Bastos, eu sou brasileiro, e eu não fiz. E eu tenho uma. Ele tem uma Brazilian Wax, ele fala, né? Ele fala, é muito bom como a gente é conhecido, né? Porque a Itália é conhecida pela comida. Japão é conhecido pela tecnologia, o Brasil pela depilação brasileira. A gente. Como é que vocês desenvolveram isso? Onde é que isso nasceu? Quem é que foi? A primeira brasileira ou brasileiro? Eu acho que foi alguém que falou: eu odeio esse hereditário português. Porque deve ter chegado. Foi o corte. Eu deixei de ser português. É. Os brasileiros deixaram de ser portugueses quando começaram a fazer a porque, cara, eu juro que eu cheguei numa conclusão, que foi o seguinte: vocês são peludos, mas vocês moram num lugar mais frio. Temos de ter pelo para. O DNA de vocês chegou no Brasil. É. Fó. E aí fala: peraí, mas eu quero usar um biquíni? Não pode. E alguém fala: vamos descobrir uma técnica e agora a gente exportou isso daqui para o mundo. Mas nós passamos mais frio, repara. Deixámos ter essa camada protetora. Sim. Não é? E por isso que com 60 anos as mulheres têm vigor. Justamente. Porque a saúde em primeiro lugar. Saúde e o conforto. Cara, Ana, você sabe que você vai ter bigode no futuro? Não. Ah, você eliminou? Você fez um Portugal Wax. Depilação portuguesa? Fizeste depilação portuguesa? Fez a depilação portuguesa. Fizeste depilação portuguesa. A laser, que daí depois de um tempo de sessões não tem. Não cresce mais. Você, como português, assim, o que, que você está sentindo das imigrações? Assim? Eu no meu show, eu começo brincando que eu falo, até falei para você, tem tanto brasileiro aqui, eu já estou chegando para os portugueses falando: volta para o seu país, vai para Luxemburgo, aqui é nosso e tal. Como é que você vê essa questão? Porque, cara, Camões, Saramago, e de repente é o Lucas Neto que está educando a criança de vocês. Como que fica isso para vocês? Não sei, assim? Pai, acho que estamos todos a processar. Eu acho que os povos só ficam racistas ou xenófobos quando passam mal. Como assim passam mal? Ou seja, se Portugal estiver em crise, nós começamos a culpar, não é? Qualquer coisa. Qualquer coisa. E mas culpamos, o mundo interessa. E culpamos o quê? O diferente, não é? Aquilo que não faz parte. Acho que é um processo de defesa, não é? Isto está mal por vossa causa. Vem vocês aqui roubar os nossos trabalhos. Cara, que genial, nunca parei para pensar nisso. Acho que foi assim Hitler, foi assim o Brasil também, um pouco assim. Tipo, o Brasil está mal, culpa de quê? Da esquerda, da direita. Olha. Se Portugal estiver bem, se os portugueses estiverem bem, eu acho que acolhemos toda a gente com tranquilamente. O problema é se isto, entretanto, começa como está um bocadinho, não é? Agora com a crise da pandemia e a crise agora da guerra também, isto vai tudo complicar em termos económicos. Estou receoso que isto depois vá sobrar para os imigrantes. Eu estou receoso também. Eu vejo uns movimentos de extrema-direita surgindo aqui, que eu falo, foi igual no Brasil, uma coisa meio... Mas ao mesmo tempo, olha onde eu vou chegar, eu tenho que tomar cuidado aqui onde eu vou chegar. Eu acho que o mundo ele é plural. A tendência é a gente pegar um pouquinho. Tanto que o Brasil é o Brasil graças a colonizações, claro, né? Italiana, portuguesa e tal. E eu começo a perceber o seguinte: vocês têm 10 milhões, né, de pessoas, de habitantes aqui em Portugal. O Brasil são 220 milhões. Inevitavelmente a nossa cultura vai chegar mais para vocês do que a cultura de vocês. Sim. Isso para vocês é uma coisa delicada? Existe um esforço do tipo: não, temos que dançar mais falado? Tem uma coisa meio assim? Boa pergunta, sabes? Eu pessoalmente, estou na boa. E é como tu dizes, eu acho que não há forma de controlar isso, porque os meus filhos mais novos, o mais novo, consomem muito YouTube brasileiro. Sim. Todo mundo aqui. Música. Eu ouço falar quase com as expressões brasileiras com os amigos, não é? Agora, o que é que há errado nisso? Eu não acho que há nada de errado. Mas existe a coisa do conservador, do tradicional, do... Sim. Mas de cadeira, nossa, pastel de nata está acabando, agora é brigadeiro, sabe? Tem uma coisa meio... Mas não acaba com o pastel de nata. Aí sim, se toca no pastel de nata, aí eu pessoalmente fico sim, aí você vira xenófobo. Não! Não. Podem fazer o que quiserem, mas no pastel de nata não. Talvez Portugal persista porque brasileiro não sabe fazer um bom pastel de nata como você. Exato. Talvez seja isso o segredo de vocês. Nós mantemos a nossa identidade. Fado não vai dar certo agora, o pastel de nata é uma coisa... Porque o fado a gente substituiu muito bem. O sertanejo. O pastel de nata não tem substituição. É, o sertanejo é o fado. É que nem a gente falou, o sertanejo é o fado do jovem. Yeah. Mas o brigadeiro não é o pastel de nata do jovem, porque o jovem continua comendo pastel de nata. Não, o pastel de nata é eterno. Então a questão... É verdade. É forte a cultura. É forte a cultura. E a gente não consegue fazer isso no Brasil, essa massa.
E o futebol de vocês é mais dinâmico também, eu acho. Não estás a falar com a pessoa mais... Eu não sou fã... Eu aí sou muito pouco português. Porque o português, ele é muito fã de futebol. E gosta de futebol. O português gosta muito de futebol. Você... Obviamente que eu gosto de futebol quando Portugal está a jogar, né? Sim, é seleção. Mas aí somos... É hipocrisia. Sou um bocadinho hipócrita quando pus por... Portugal! É, Portugal! Mas, não, sim. Não, mas o Cristiano Ronaldo, por exemplo, que é o grande ídolo. Eu acho que o Cristiano Ronaldo é a grande cultura pop de vocês. Uhum. Certo? É o português mais conhecido do mundo. Mas sempre. Ele representa Portugal. Porque pra gente, a gente olha pro Cristiano Ronaldo e fala, mas ele é meio arrogante. Sabe? Ele representa o português. Ele não parece um português pra gente. Yeah. Porque ele parece um americano. Porque sim. Ele é muito arrogante, ele é muito, eu sou foda, meu cabelo. Não sim, sei o quê. E muito e metrosexual, né? E não tem bigode. Não fuma em campo. Yeah. Acho muito estranho ele não fumar em campo. Os jogadores portugueses. Pá, era México 86? México? 86. 86. É. Os portugueses que foram jogar em México 86, aí eram mesmo portugueses. Bigode, chalana, fumar, fumavam. Há imagens disso. Eram portugueses mesmo. Eram portugueses à séria. A representarem Portugal no Mundial. Não sei. A sério, o Chalana fumava. Ouviste falar no Chalana? Não, mas jogador, eu quero conhecer. Faleceu. Não, já faleceu. Não, mas eu quero. Ah, tens que ver, tens que ir lá. Chalana, o Bento, eram assim jogadores que também tinha bigode. Havia muitos jogadores com bigode nos anos 80. Havia muitos portugueses com bigode nos anos 80. Não, sim, mas. Sim, mas jogadores da bola. Mas, pá, boa pergunta, se ele é um bom. Representante, dizes tu. Como é que é o povo português com o Cristiano? Pá, nós temos o maior dos orgulhos, não é? Porque repara, nós a qualquer parte do mundo, já me aconteceu, qualquer parte do mundo, Maurício, vais para o Sudão. Eu estive no Sudão há 2 anos. No Sudão, um dos países menos visitados do mundo. Digo que sou português. Cristiano Ronaldo. E há logo ali qualquer coisa, e nós nos sentimos logo orgulhosos, mesmo que não gostes de futebol, mesmo que não ligues muito à seleção, ao Ronaldo, há ali qualquer coisa logo que te destaca, não é? E há ali um orgulho. Há um orgulho, porque tens de facto o melhor jogador do mundo, considerado por grande maioria da população, mas, é português. Mas quem são os seus ídolos? Quem são os ídolos portugueses que vocês falam? Por exemplo, se você falar essa pergunta para mim no Brasil, eu falo, quem que você olha e fala, quem representa o Brasil para fora que você vai admirar? Quem que é vai... representa o Brasil? Cara, a Anitta, eu vou falar de Pelé, obviamente. Anitta, eu acho que a Anitta é uma boa representante do Brasil. Uhum. Eu acho ela uma puta representante do Brasil. Porque a Anitta é uma mulher que veio da favela e ela é muito, muito ambiciosa, uhum. A ponto dela aprender inglês sozinha. Self-made woman. Self-made woman. Ela é a mulher empoderada brasileira, assim, tipo... Sem o termo empoderado chato de lacração, mas é uma coisa, tipo... Ela é foda pra caralho. E ela é muito jeitinho brasileiro. Eu até tava conversando isso com uns amigos meus e eu falei, sabe por que a Anitta é foda? É a minha visão, meu achismo. A Anitta é foda porque... Ela não deve ser a mulher mais bonita do mundo artístico. Ela não é. Imagina em Los Angeles o que deve ter, as russas. Ela não é a mais gostosa, ela não é a que melhor canta, mas ela, eu tenho certeza absoluta que é a mulher mais maneira daquele lugar. Uhum. De, vamos juntar aqui, vamos fazer festa, Snoop Dogg, fazer um não sei o quê, papapá, ela é amiga, pô, eu te arrumo amanhã, não sei o quê e tal. Então, isso é muito brasileiro. Então, ela representa muito o Brasil, não tenho o que falar. Ela representa o Brasil. Você pode odiar a Anitta, achar ela ruim, eu acho ela foda porque ela tem uma e coisa... E mesmo aqueles que não... Exato, como tu dizes, mesmo aqueles que não gostam de Anitta, da música dela, até do jeito dela ser, tá, tem que reconhecer que eu ela... Acho ela foda. Mérito, eu acho ela foda de verdade. Diferente de outras cantoras, assim, sei lá, que faz sucesso no Brasil, eu acho ela foda porque a habilidade do Brasil tá nela. Uhum. De pá, de conversar, de ser maneira. Eu tenho certeza que a Miley Cyrus deve ser chata pra caralho. Tipo, aí não sei se eu posso falar de gordo. E ela fala, gorda, peida. Ela é isso. Ela é muito Brasil. Então, eu acho que eu falaria de Anitta, eu falaria do Pelé. E eu falaria... Gisele Bündchen. Uhum. Neymar, que eu acho que... A Gisele, talvez, por uma coisa de mulher bonita, mas eu iria para um caminho, assim, talvez do Wagner Moura também, de ser um grande ator e tal. Quem são os caras que você fala... Boa. Que representa... Boa pergunta. Que o brasileiro fala, tem que conhecer esses caras, assim. Boa pergunta. A maior parte deles está morto, né? Então, tá certo. Encerramos aqui. Eu tenho que pensar um bocadinho, sabes? Porque, sim, indiscutivelmente, o Cristiano... Mas mesmo morto. Cristiano Ronaldo, claramente, não é? Destacadíssimo. Ele representa, pá, coisas nobres, não é? A capacidade de trabalho, o esforço, a dedicação, a disciplina. Se calhar tem esse lado meio arrogante que muita gente associa, então, sobretudo agora nesta fase dele, não é? Está assim meio já na fase descendente. Mas o Cristiano é um motivo de orgulho, que ele representa esses valores, não é? Trabalho, dedicação, talento, esforço, disciplina. Agora, outros portugueses, têm que pensar um bocado. Os mortos estão, Fernando Pessoa. Um dos maiores poetas de todo.
Camões, um dos maiores poetas, Saramago, prémio Nobel. Pronto, Saramago é, acho que é o mais recente. Mas lá está, são três mortos, não é? Vivos. Estamos a falar de um vivo aí, vai. Espera aí, Raminhos. Pensar um bocadinho. Cara, começa a falar um bocado. Que... É o Raminhos. Cristina. Ah, a Cristina Ferreira. Cristina Ferreira. Mas ela não é mundial, mas ela é uma mulher. Ela não tem escala mundial. Mas ela seria a maior mulher aqui, né, de Portugal. Seria a maior celebridade de Portugal, seria a Cristina Ferreira. A Cristina Ferreira é um exemplo. É como a Anitta. Podes não respeitar, podes não gostar do jeito dela, do seu egocentrismo, da sua alguma arrogância, da sua. Mas epá, é indiscutível que é uma self-made woman. E... Ela seria uma Oprah. Daqui. Ela seria a Oprah. Daqui, ela seria de Portugal. Seria a Oprah. Tá. Vocês têm atores? Tem que pensar mesmo. Temos o Joaquim de Almeida, está vivo. Não sei se já ouviste falar do Joaquim de Almeida. Se vis a cara, vais reconhecer que já passou. É um ator que participa em inúmeros. Sim. Tem um Brasil, tem um português que está no Brasil fazendo novela, né? Não, Ricardo. Não, Ricardo Pereira. Ricardo Pereira. É o Ricardo Pereira, mas é Brasil. Entendi. Tens o Paulo Rocha, também um português que está no Brasil. Eu sou muito fã do comediante, o Ricardo. Ricardo Aruz Pereira, mas lá está. É a lusofonia, entendi, né? Entendi. Não é um a cara escala que... mundial. Que estranho, porque vocês estão aqui do lado da Europa. É, mas não temos assim, não temos assim uma figura. Estou a esquecer de alguém? Não, não é? Vocês precisam disso. É muito interno. Internacional. Pronto, sabe o que falta para Portugal bombar? Uma aula de inglês. Mas eu acho que é errado, sabes? Porque eu acho que aquilo que nos distingue é exatamente a nossa língua. Nós temos uma banda, por exemplo, vou dar um exemplo. Temos uma banda que eu acho que, tem classe internacional, que são os The Gift. Cantam em inglês. Pronto, é isso que eu quero. Só que os The Gift estão a concorrer com os The Gift da Suécia, tá. Com os The Gift da Holanda, com os The Gift... Todos cantam em inglês e o mercado deles é muito mais forte, da Alemanha, da França. Cantam em inglês, mercado internacional, e não conseguem furar internacionalmente. E não vai conseguir. Entendo. Mas não é que não vai conseguir, não é uma energia negativa. Mas é mais difícil, porque... Eu acredito que a gente tem uma questão mais mundial, por estarmos muito próximos dos Estados Unidos, que é um mercado mais mundial, do que talvez seja a Inglaterra, que é próxima de vocês. Então a gente tem uma coisa de... A gente cresceu mais americano do que europeu. Uhum. Mas conforme eu venho para cá, para Portugal, eu começo a chegar à conclusão que a nossa língua, ela é tão grande, ela é tão forte, e a nossa cultura é tão legal, que a gente deveria utilizar... Eu concordo com você nesse ponto, assim, do tipo... Você tem ídolos lusófonos, né? Que você fala, pessoas que têm a língua portuguesa como um grande coisa. Só que o brasileiro não consome vocês. Por isso que eu queria que você me trouxesse coisas, assim, até para o brasileiro conhecer. Ah, nós temos, a nível musical, temos a Marisa. Marisa? Mas é fado, Nem toda a gente gosta de fado. Sabe o que eu conheço de música portuguesa? O que é que conheço? O Raminhos me apresentou algo que eu amo. Qual? Amo, eu amo de ouvir. A Emily está quase chorando. Eu vou cantar para você. Ui, se quer também vou chorar, né? Você vai? É possível. Vais cantar, só que eu posso chorar. É. O meu pai está preso. Sei que o meu pai errou. Estás muito afinado. Tens de desafinar. O meu pai está preso. Agora sim. O meu pai está preso. Ser rigoroso. Pelos erros que praticou. Sei que fosse bem. Tu sabes a letra toda? Sei. Eu serei o filho do recluso. Filho, ó. Vão agora no YouTube e escrevam filho do recluso e comentem obra-prima e tal. Isso pra mim é algo que eu olhei e falei: isso é genial. Como isso não tá no Brasil? A gente que é o rei dos memes. É muito bom que as pessoas assistindo esse vídeo vão achar que é um mega sucesso essa música aqui agora. Não, e foi. E foi mas hoje. Foi! Não, não é, mas não é hoje. Não é hoje, já foi. Foi pelos piores motivos, mas foi sucesso. Eu queria te apresentar. Nós temos coisas muito boas mesmo, a nível musical, especificamente. O problema é que acho que é a questão da língua, pá. Vocês, de facto, do sotaque, vocês não nos entendem. Eu estou a falar normalmente português contigo. Eu entendo você. E tu me entendes, mas porque já. Mas eu sei que tem algo... gente que já saiu do vídeo. Que não vai perceber. Porque vocês têm uma coisa. Isso é curioso. Você sabe imita um brasileiro. Então, o que é que eu quero? O que quer que eu conte? Eu conto que... Bom, eu estou aqui faz tempo. Tá legal? Tá legal.
Tá legal. Tá legal. Vocês abrem muita modal. Você, porra, eu tô aqui, ó. É meio Alexandre Fó. É Alexandre Fó. É, um pouco. Ou então fico meio boiola. É. Assim, eu gosto de falar assim, é boiola que se diz? Você ainda usa esse termo? É politicamente incorreto? Posso? Pode. Posso usar aí boiola? Agora, quando a gente imita vocês, vai, imita lá. A gente faz igual um ucraniano. É. Não é assim. É muito... Eu não consigo imitar até imitar. Nós falamos igual ao ucraniano. Achas que nós, os portugueses, falamos desta maneira? O português falando... Ora pois. O português falando é um brasileiro com AVC. Né? É uma coisa meio... E eu quando estou falando brasileiro, não falo legal? Você fala muito bem. Correto. Mas eu tive brigas com a Ana. Brigas. A gente nunca mais se olhar no olho. Porque eu falei que vocês falam pior o português que vocês criaram do que a gente. Que pegou isso. Vocês falam um português muito errado. Vocês falam assim, por exemplo, eu fiquei horas tentando entender o Pedro, que uma vez chegou assim pra mim assim, que aqui tem um comedy club, eu falei, como é que é o comedy club? Ah, é muito bom, porque lá em cima tem um traço. Traço. Tem o quê? Traço. Eu falei, o que é um traço? Não, é traço. Por que você tirou o E? Tem ah, é? Terraço. É tão deslabor... Traço. Continente. O final não existe. Deslabor Portugal. Hã? Portugal. Não, não é ao, é ela. Portugal. Portugal, concordo com você. Brasil. É o. Te dou razão. Brasil, não é Brasil. Fala continente. Continente. Tempo. Não é com ti, não tem ti. Não. Com ti, beleza. Continente. 1-0 você. Continente. T. Não, continente. T. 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 Por que você fudeu isso? Você tinha que ter um chapéuzinho. Um chapéu? Um você. Como você. Sim. Tem que ter. Tem... Ah, pra ser um T. Um T. Isso é o que distingue o T do T. Outra coisa que eu achei muito maravilhosa aqui, vocês não falam você. É, em algumas circunstâncias. Se é uma coisa a Ana mais... me falou que quando você fala um você é um pouco meio agressivo. É mais distante. Você acha que pode fazer isto? Se quiser, pode fazer. Você, se quiser, pode ir. Você troca o você por onde? É, normalmente dizemos o nome da pessoa. O Maurício, se eu quiser... Nós não nos conhecemos, não é? Estamos numa reunião de negócios. Como está? Tudo bem, Maurício? Maurício, se quiser, pode fazer. Maurício, se quiser. Se quiser. Se você quiser, a gente se você fala... quiser, pode fazer. A gente fala assim, você. Mas você é o tu, mas há algumas zonas do Brasil que passas o... No Rio. O tu vai lá, filha da puta. Tu vai, assim, tá incorreto, não é? Tu vai. Tu levanta o braço. Não é levanta, é levanta. É meio pra assaltar. Agora, vocês, o gerúndio não existe pra vocês. No Alentejo, existe. Porque eles são preguiçosos. Que não, porque são... Falou, e aí eles querem encurtar. Eu vou fazendo, tô dormindo. Estou dormindo aqui, que eles falam, os lentejanos falam desta maneira. Uhum. É esta forma deles falarem. Uhum. Eles estão ali dormindo durante a tarde, a sesta, e usam o gerúndio, que é o... Pronto, isso, né? Uhum. Eles estão sempre usando, fazendo, comendo. O que é que estás fazendo? Vocês falam... É. Mas é só no Alentejo que temos essa forma de falar. Essa forma de falar. É, pra gente é uma grande diferença isso, porque a gente fala o gerúndio. Então, sempre, não é? Você está a falar, é meio diferente pra falar. E, cara, acho que temos aqui, né? Acho que temos um belo papo. Eu acho que a gente entendeu Portugal agora. Acabou, não precisa mais. Eu peço, para todos os portugueses que estão a ver isto, muita responsabilidade. Muita responsabilidade. Estou aqui a representar o meu país. Sim. Desculpem se não fui um digno representante na vossa opinião, se calhar escapou-me alguma coisa. Há gente que vai dizer, não, nem todo português gosta de fado. Eu acho que sim. Lá no fundinho, todo português gosta de pastel de nata, gosta de sardinha assada, gosta de... Sardinha assada, sardinha, né? Sardinha assada é uma coisa bem portuguesa. Aliás, eu preciso falar de uma coisa, que eu tenho um pavor. Francesinha. Francesinha é uma coisa muito local do Porto. Sim. Aquela Porto, Braga, o norte do país. E eu comi em 2016 em estado de gerinho. Ainda está? Uhum. Aquilo foi assim que vocês... É pesado. Foi assim que vocês perderam tudo. Falando disso, Max. Por quê? Porque a França invadiu vocês. Certo. Jogou a francesinha. E vocês, depois de comer aquela merda... Soldado! Não consigo fazer mais nada. Invada esta merda. Eles conquistaram-nos. Deixaram-nos a fazer a digestão. Agora fazem a digestão. Nós estávamos ocupados a fazer a digestão. E eles a fazerem a ocupação. Ocupação. Eu acho que foi isso. Mas, mal, explica o que é francesinha. Francesinha é um prato do Porto que tem pão, queijo, presunto, açaí, farofa, galocha, tem três chinelos, tem... Que porra é essa? E outro pão por cima. E outro pão por cima. Porque tem que ter pão. Que
Tudo entre dois pés. E o molho, o molho. Ah, o molho, que eu esqueci, né? Molho, eu brinco que no dia você chama francesinho, você chama Nações Unidas. São todas... são todas... Puta que pariu aquilo. Mas é bom, é bom. E como é que vocês são magros? Nem todos. É uma culinária... Não, todos. Culinária baseada em ovo, farinha e... né, e açúcar. Todo mundo magro. Olha, come-se muito bem em Portugal, tu sabe disso. Muito. Eu vou falar, a melhor gastronomia do mundo pra mim é Portugal, eu posso falar isso. E o melhor vinho também. Nós temos... Nós acho que somos o melhor país do mundo. Ok. Desculpa dizer-te. Não. A todos os níveis. Eu estou aqui. Eu sou muito fã de Portugal. Gastronomicamente falando, somos muito ricos. São. O vinho é ótimo, o queijo é ótimo, o clima é ótimo. A segurança. É o terceiro país mais seguro do mundo, não é? Nós às vezes não vemos, nós às vezes temos que ir lá para fora para ver aquilo que... Sim. Temos que nos valorizar vendo... O português também tem muito isso, não é? De se achar inferior. Já foi mais também. Mas ainda há um bocadinho a coisa do... Tem uma coisa de corrupção aqui? Tem. A gente copiou isso... Mas não é tão... Não é tão descarada como você. É, mas de onde vem essa corrupção? Assim, porque eu acho que a corrupção brasileira vem um pouco de Portugal. Uma coisa meio de... É o chamado orientar. Tens de te orientar. Percebes? Tens de te orientar. É impossível. Como assim não estás a orientar? Tens que ser esperto, né? É um bocadinho Zé Carioca nesse sentido, né? Tem, né? Tem que haver. Agora, há formas e formas de fazer. Há formas mais descaradas. Uhum. Eu acho que o Brasil, os países latinos, são um bocadinho mais descarados. É a ideia que eu tenho. Se calhar é um achismo também. Mas acho que os países latinos são mais descarados. Eu acho que o brasileiro que entra no, na política, ele já está com um olhar em fazer isso. Então... Aqui também. Ah, também? Só que é mais discreto. Política é política em qualquer parte. Sim, sim, sim. Eu acho que o político, se vai para a política, não é... E a gente conseguiu falar um papo legal sem falar de política. É verdade. Isso daqui, para mim, acho que foi a hora mais legal da minha vida. Porque eu poderia ter falado de política, porque aqui teve uma ditadura muito pesada, sim. Teve uma coisa... Eu acho que talvez vocês não tenham esse problema... com imigração, porque eu acho que tem um pensamento um pouco mais à esquerda, talvez por conta da ditadura. Certo. Tem uma coisa mais, não sei se culpa, do tipo, a gente era muito colonizador e agora... Também. Só quero descansar um pouco e tomar um vinho, eu não quero mais conquistar nada, deixa eu ficar quieto. É capaz, sim. Vocês são filhos de colonizadores, talvez, e... Ah, tá bom, tá legal, agora tá bom. Sim, és capaz de ter razão, nunca tinha pensado nisso. Mas sim, nós vivemos 40 anos de ditadura, país muito fechado, orgulhosamente sós. E de repente abriu e nós começámos a ver o mundo como nunca o tínhamos visto e achávamos sempre que o que vinha de fora era melhor, percebes? Tudo o que vinha de fora era melhor do que nós tínhamos cá e de facto era, porque vocês estavam muito fechados, porque nós estávamos fechados e atrasados, nós estávamos, estava muito atrasado. Vocês se consideram atrasados ainda? Não, eu acho que o que mudou, portugueses que estão a ver isto digam se eu tenho ou não razão, eu acho que em 98, quando nós fizemos a Expo 98, foi o ponto de viragem que Portugal começou a perceber, peraí, nós somos capazes de fazer coisas tão boas ou melhores do que os outros países. Acho que foi Sevilha? Sevilha ou Barcelona? Tinha recebido a Expo anteriormente. Não? Eles fizeram mal. Espanha não fez muito bem a Expo. A Expo é aquela exposição mundial. Sim, sim, sim. E nós fizemos uma exposição incrível. E conseguimos recuperar uma zona de Lisboa, que hoje é uma zona nobre, que é a zona da Expo, o Parque das Nações. E nós aí percebemos, espera aí, nós somos capazes de fazer coisas... que o mundo inteiro nos elogia. E a partir daí começámos a ganhar mais autoestima e, de facto, hoje temos muito orgulho dos nossos produtos. Pá, e acho que somos mesmo... Eu acho incrível muito aqui, orgulhosos. E o euro, claro. Quando nós organizámos o euro também foi super elogiado. Ah, porque quando existia o escudo era mais difícil a situação. Não, quando organizámos a Eurocopa? Não, a Eurocopa, sim. Sim, mas eu acho que tem a coisa da moeda também, o euro, né? O euro a também facilitou. Tal. Só para explicar, o salário mínimo aqui é o salário mínimo mais baixo da Europa, né? Mas mesmo assim o custo de vida não é tão caro. Sim. Então é um país que acaba sendo um atrativo de ingleses, noruegueses, aqui é um lugar... Cara, eu vou falar uma coisa que obviamente muito brasileiro sabe, mas não custa repetir. Cara, venham para Portugal, aqui é um lugar muito legal. E admirem a cultura portuguesa, percam qualquer preconceito em relação ao que os portugueses são ou não são, percam seus achismos, porque... É o lugar que eu mais fui bem tratado na minha vida, muito bem recebido, inclusive pelo Rui. E eu faço isso aqui como uma forma de gratidão ao que você me proporcionou. Porque quando eu vim aqui para Portugal, cara, eu vim aqui com uma mochila. Vai começar a história. Não, mas eu vim aqui com uma mochila. Eu vim aqui graças ao Ângelo Rodrigues. Uhum. Eu preciso falar dele. Que o Ângelo foi no meu país, né, no Brasil, no meu show, fez o webbullying,
ficou muito grande aqui a coisa toda e você me deu a oportunidade, você me cedeu um espaço no teu podcast, Maluco Beleza, que eu recomendo vocês assistirem, que é muito bom. E, cara, muita coisa mudou pra mim. E hoje eu sou um cara que tem um público português, as pessoas... Eu ando na rua, o português vem, não me bate. É uma coisa que já é uma conquista muito legal. Então eu tenho muita gratidão ao que você me proporcionou. E se eu puder transformar essa gratidão em um presente também, cara, o Rui Unas é um dos caras que mais, cara, de alguma maneira contribuiu pra minha vida aqui. Então sigam o Rui Unas, consumam o Rui Unas. Rui Unas que vai fazer o Trair e Coçar versão portuguesa. Entendeu? É um cara que é apaixonado pela cultura brasileira, não à toa. O podcast dele chama-se Maluco Beleza. Deixa-me só dizer isto. Por favor. Tu és um gajo, como nós dizemos em Portugal, do caraças. Conhece essa expressão? És do caraças. É o novo caralho. Tu, sim. Tu és um gajo que tens esse teu humor e essa tua energia e essa tua vibe essa, que passa por onde quer que tu andes. Mas depois és um gajo super sensível. Humilde e com os valores certos. E isso é raro às vezes no nosso meio, sim, porque tu és um gajo com muito sucesso no Brasil e todo o sucesso que tens cá em Portugal é mérito teu, pelo teu trabalho, pela tua genialidade, pelo teu talento, pela tua humildade. E eu fico muito contente por ter contribuído um bocadinho. Você contribuiu, cara. Para estares cá com o sucesso que é mais do que merecido. Tu és um gajo incrível, Maurício. Como diria vocês, fixe. És um gajo muito fixe. Obrigado, cara. Agora. A gente vai cantar uma música de... Não, termina uma... Se abraçar. Vamos se abraçar e cantar o We Are The World e a gente encerra aqui. Gente, eu vou encerrar com um trecho, então, já que a edição vai botar, de O Filho do Recluso. Muito obrigado. Deixem o like, por favor, compartilhem e sigam esse cara, que é um lorde. Rui Unas é um cara muito fixe. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado, Rui. Obrigado. Caralho, cara. Legal. Meu pai está preso. Eu sei que o meu pai errou. O meu pai está preso.